Viagem React, trazendo mais um react pra vocês. Pra você, se você quiser fazer parceria aqui com o nosso canal, é só deixar aí nos comentários, hashtag parceria. Beleza? Lembrando vocês, eu sei que vocês estão assistindo meus vídeos, não estão deixando like, não estão se inscrevendo, então se inscreve aí, fortalece aí. Hoje o nosso react é de mais um canal parceria. Seria esse que tá aparecendo aqui na tela. Vou deixar o link na descrição. Hoje é de um cara bem brabo, eu gosto desse cara. Pense num cara que não sei nem o que dizer, mas o cara é brabo e eu gosto muito dele. Se conhece o Satoru Gojo, deixa aí nos comentários e diz o que você acha dele. Então, bora pro react. São, tá com o react na tela. Eu sei do tamanho do meu poder, sim sei. Da escola Shoujutsu, sou sensei. Um caso anormal, represensei. Garoto com meu dedo de sukuna. Mesmo que às vezes possa me atrasar, não se preocupa, garoto, porque eu vou ganhar. Durante 10 segundos meu poder vai provar. Qual é a sua escolha e hoje? A sukuna vai resistir. Prefere morrer aqui, é melhor se decidir. Não posso impedir sua morte quando isso acabar, mas farei que viva pra cada dedo achar. Os ancinhos querem tanto eliminar, só que ele é meu aluno, então não posso deixar. Veja no fundo dos meus olhos, presinta a sua morte. Sinta a expansão de domínio, Gojo Jutsu mais forte. Você vai se ver comigo, cê mexer com os meus alunos. Sigo treinando no para, irritador e fushiguro. Vou mudar o sistema inteiro com os garotos do futuro. Rindo de cima pra baixo, nada rindo mudarem. Então vou transformar o cenário, rindo de baixo pra cima. Reconheço muita gente que de mim duvidaria. Até vem a força no meu tapa-olho escondida. Então se revele, maldição. Me diga quem é você. Começou a diversão, duvidou do meu poder. Classe especial, cê vai ter seu final decretado no fim. Eu duvido que se encoste sequer um dedo em mim. Oh yeah, oh yeah, cê não é ninguém. Peita a força do meu mulher. Bastante a vossa expansão, mas parece que cê esquece. A expansão mais forte é aquela que prevalece. Moro, coxo, um vazio infinito. Expansão de domínio, uma invasão se forma. Mas eu não posso lutar, levo o nível agora. Meu poder se amplifica, azul, vermelho, isso acaba aqui. Vazio roxo, Kyoshi Kimurasaki. Veja no fundo dos meus olhos, presinta a sua morte.